Agora você saberá de tudo sobre o TT no Nerdcast. Está no ar o TT News. Antes de começar a falar tudo sobre o Nerdcast, já aproveite e dá aquela curtida aqui. Do lado, já clica no botão de se inscrever e já clica no sininho também para ficar de olho nas notificações. Nós percebemos aqui que muitas das pessoas que acompanham a gente aqui pelo YouTube muitas vezes não acessam as outras mídias, por exemplo, o Instagram, o nosso blog, o que é uma pena. Então, aqui embaixo tem um link para todas elas. Sigam a gente, pessoal, em especial o Instagram. Depois do YouTube, provavelmente a ferramenta que a gente mais usa é o Instagram. Porque a gente coloca muitas notícias no Insta e de lá elas são republicadas no Twitter, na nossa fanpage. Então siga a gente também nessas outras mídias, tá bom, pessoal? O Nerdcast é um dos maiores podcasts do mundo, com uma média de 1 milhão de downloads por episódio. É monstruoso. O Nerdcast é um dos braços do site e canal do Jovem Nerd. Nós somos recebidos pelos anfitriões Alexandre Ohtoni, famoso Jovem Nerd, e pelo Dave Pazos, também conhecido como Azaghal, né? Inclusive já tem até nome de Senhor dos Anões da Primeira Era. Os convidados desse papo foram Reinaldo José Lopes, tradutor de O Silmarillion, O Hobbit e da Queda de Gondolin, e este humilde hobbit que vos fala. O tema foi As Letras e Lendas de Tolkien. Lá nós falamos da vida e obra, mas em especial da criação de línguas por J.R.R. Tolkien. Como a gente falou isso? Bom, vocês vão ter que conferir, mas focamos bastante no élfico cinzento, né, o Sindarin, e no alto élfico, o Quenya. O papo foi muito descontraído, mas com muito conteúdo, porque tanto o Alexandre quanto o Dave conhecem muito da obra, então a gente conseguiu transitar por diversos assuntos em diferentes níveis de complexidade. Foi muito legal. Se você quiser acessar, é muito simples. Você pode baixar o app do Jovem Nerd no seu celular, é de graça, muito legal e tem um monte de extras. E quem tem o app do Jovem Nerd recebe os podcasts horas antes, muitas horas antes de quem não é assinante. Olha só que bacana, de graça ainda recebe uma prioridade. Ou você pode escutar direto no site mesmo, né? Tanto pelo PC quanto pelo celular. Você só vai no site do Jovem Nerd, lá tem a abinha Nerdcast, que é uma das abas que eles têm. Você também pode baixar e escutar offline. Como nós não vamos publicar o podcast aqui, como é comum a gente fazer, né? A gente baixa o podcast que a gente participou e faz uma edição de imagens e tudo mais. Em geral é o nosso Felipe Cruz que faz, né? Que vocês estão vendo vários vídeos do Felipe aqui. Normalmente quem faz essa edição é ele. No caso do Nerdcast, não. Então, se você quiser, você vai ter que conferir lá no app ou no site deles, no Nerdcast 665, sobre as letras e lendas de Tolkien. Baixa, escuta offline, escuta várias vezes. Como algumas pessoas já escutaram e comentaram isso no Instagram, no Twitter ou em outros vídeos, eu queria deixar que os comentários ficassem neste TT News. Se você for escutar e gostar, quiser comentar alguma coisa, deixa o comentário aqui, porque a gente meio que centraliza. Foi um grande prazer participar desse Nerdcast, até porque o TT está em crescimento e conversar e ver as pessoas que já tiveram essa mesma trajetória e hoje têm sucesso é muito legal, é inspirador. Então a gente meio que se espelha, né? Assunto não vai faltar, então a gente só tem que continuar fazendo o trabalho aqui que acaba dando certo, né? Então agradecemos aí ao Azaghal e ao Alexandre Ohtoni, o Jovem Nerd, pela extrema simpatia e bom humor que atenderam a gente, ajudaram, deram uns toques, tal, foi super legal. Agradecemos o convite e nos disponibilizamos aqui para futuros bate-papos. Qualquer convite, me chama que eu vou, que a gente está junto. Quero também mandar um grande abraço para o Reinaldo José Lopes. E eu estou amando reler o Silmarillion, que está aqui, com a nossa Dark Galadriel. Nessa nova releitura, né, o meu livro predileto, então eu estou tendo uma outra visão do livro, muito gostoso, esse jeitão meio arcaico, né, antigo que o livro ganhou. Eu estou amando. E também agradecer outras tabelinhas que eu e o Reinaldo já fizemos, né? Fomos para a Flip de Paraty 2018, falar sobre a Mitopeia de C.S. Lewis e de Tolkien, e outros eventos que nós participamos com frequência. Então é um grande prazer estar fazendo essa tabelinha contigo, Reinaldo. Espero que vocês gostem do podcast e deixem os comentários aqui embaixo. Quem não curtiu, já curte, se inscreve e ativa as notificações. Se você quiser ajudar o canal, além de curtir, você pode comprar seus livros pela amazon.com.br.
Os links estão aqui embaixo, tem vários links lá no nosso blog. Se faltar o livro, você chama a gente no inbox do Facebook que a gente faz o linkzinho para você. Você não vai pagar nadinha, além do próprio valor do livro, mas ajuda o TT também, porque nós somos comissionados. A outra forma de ajudar é sendo um padrinho ou uma madrinha. O link do padrinho está aqui embaixo, tá? Muito obrigado a todos os padrinhos e madrinhas que ajudam o canal. Isso ajuda demais. Muito obrigado, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse TT News. Deixo aqui meu grande abraço. Namárië.